Galera, só alegria, mais um ano aqui junto com o Mário, no Mário Eventos, fazendo esse trabalho lindo. Olha aí, ó, o visual. Dá uma olhada aí, Luizão. Olha que maneiro. Esse visual fantástico, né, que o Mário de Portugal traz a Brasília. E o Batuquengé sempre nessa parceria, então só alegria. E agora, vamos fazer a segunda parte do nosso ensaio. A galera tá toda aí, ó, relaxando, o nego curtindo. Olha aí o visual da galera, relaxando, o nego sentado, fazendo todo aquele tumulto, né? Um monte de família. É, família, alegria, entendeu? E é isso aí, beleza? Estamos aí, mais um ano com a Eventos aqui, participando desse maravilhoso dia aqui. Batuquengé é isso aí, mais arte inclusiva. Quanto mais, melhor. Axé. Valeu, galera. Em todo o mundo voa-se pela paz, compreensão e pela defesa do meio ambiente. Isto começou em 1986 com a senhora Jane Parker Ambrose, que fez a oferta de um papagaio, de uma pipa, de um kite, ao Comitê para a Paz, que no fundo comemora o primeiro encontro entre Reagan e Gorbachev, que no fundo acabou por dar uma volta grande ao mundo. E a partir daí instituiu-se que todo o segundo domingo então se voa. Há uma página na internet que é OZO, que é Subvision. Se formos lá vamos encontrar todo o mundo, vai postar as suas fotos, tal como nós, Mário Eventos e Batuquengé, tambores na terra, pipas no ar, é só alegria.